aí, rapaziada! Sejam bem-vindos aí a mais um vídeo do canal WMJ Oficial, mano, velho. Já chega deixando aquele likezão, porque agora o Eurotruck tá com áudio novamente, rapaziada. Top demais, velho. Motorzão do bichão tá ligado. Cara, eu tô usando um modzinho de som, ó. Se liga nessa buzina. Da hora, velho. Buzininha maneira. Doideira, velho. Rapaziada, pra quem acompanha aí o canal, tá ligado que eu, por dois vídeos que eu gravei aí de Eurotruck, eu tava sem áudio no jogo. Não tava dando pra ouvir o ronco do caminhão, não dava pra ouvir nada. Tava mudo. Tava jogando aqui. Jogando porque eu gosto do jogo mesmo, tá ligado? Mas e aí, rapaziada? Eu entrei em contato com a Steam. A Steam me passou o contato da rapaziada que dá suporte ao Eurotruck. A galera tá de parabéns aí, valeu rapaziada. Me deram maior força e maior apoio, atenção total, rapaziada. E conseguiram resolver meu problema. Mano, era um problema muito simples, besteirinha, cara. Mas pra quem não sabe, cara, pra quem não manja das coisas e acha que é coisa de sete cabeças, né? Aí eu sei que eles pediram pra mim mandar um print pra eles da parte de configuração de som do meu PC. Mandei o print, eles lá já descobriram o problema na hora. Falaram, ó, desabilita isso ali e pronto. Cara, eu desabilitei as outras opções de som, ficou só o meu fone. E acabou, mano, velho, tá top, tô ouvindo o som do jogo de novo. Chega que eu já enrolei demais. O caminhão já tá revisado, né, mano, velho. Tô com 131 mil, cara. Eu não vou fazer nenhum upgrade no meu caminhão ainda não. Eu vou caçar uma entrega pra gente fazer. Bora lá, rapaziada, que eu vou ver se eu consigo uma carga valiosa. Ah, mano, velho, jogando com áudio é outra coisa, cara. Nossa, subindo a calçada aqui foi com vontade, viu? Dá uma olhada o que aqui tem de mercadoria aqui. Ô, louco, velho. Olha isso. Empilhadeira, mano, velho. Ó. São 11 toneladas. São 11 mil reais. 11.505 euros, né, na verdade, né? Hoje aqui eu estou na quinta-feira, 12h22 da manhã. E tá esperando até as 9 horas. Caraca. É uma entrega que tem que ir rápido, né? Apesar de não ser muito longe, né, cara? Né? Bora pegar esse trampo aqui. Bora pegar esse trampo, cara. 11 mil. Aí sim, hein, tiozão? Top demais. Bora dar aquela engatada zona top aqui, ó. Caminhão engatado. E bora fazer a entrega, né, rapaziada? É, mano, velho, eu vou colocar na câmera de dentro porque de noite, né, não,
Não dá pra ter visão de nada, né, cara? Parece que meu caminhão não vai sofrer pra puxar, não. Eu não sei, eu não lembro qual foi o maior peso que eu já carreguei nele. Não tenho nem base, cara. Amarelo ainda, passei. Só passei, cara. Mano, velho, eu vou acelerar que eu não quero atrasar nessa entrega, não, velho. Eu pensei que o cara ia tomar minha frente ali, cara, na moral. Caraca, ó, essa buzininha. Buzininha da horinha, cara. Agora só tem que ficar ligeiro aqui com os radar, né, velho? Passar, mano, na moral. Deu pra passar de boa. Da outra vez eu peguei o desvio porque tava muito apertado, não dava pra passar, não. Mas dessa vez eu furei, mano. Furei a barreira porque senão vou atrasar a entrega e eu me lasco. Aí não dá certo, não. Olha só, mano, mais. Aqui no caso foi o local do acidente, velho. Ah, mas dá pra passar suave. Suave, suave. Escaneazão aí, ó. 101 por hora e subindo a velocidade. Só bora, né, mano, velho? Pesadão com 11 toneladas. 11 mil quilos, rapaz. Ó, vou ter que frear aqui um pouco. Avistei gente na frente aí. Acho que eu não vou ter velocidade suficiente pra passar aquele carrinho ali da frente, não. Passar o brotherzão aí, ó. Dá uma buzinadinha. Eita. Aí, ó.
Estamos quase a 120 por hora, né, rapaziada? É bastante velocidade, cara, para um caminhãozão pesado desse aqui. Agora a gente já passou, né? Estamos a 123 por hora. Ultrapassagem. Os caras ficando tudo pra trás aí, né, mano, velho. Passar aqui esse baúzão agora. Ó, 127 por hora, mano, velho. Tá quase pedindo a 12ª, hein. Com o pé topado, cara. Meu pé tá quase atravessando o acelerador de um lado pro outro. Ui. O coração chega a bater agora. Eu vi o negócio ali na as sombras. Eu pensei que era um radar e já era em cima. Não dava mais tempo pra frear, não. Será que dá conta, velho, essa curva? Tirei o pé do acelerador que eu confesso que eu fiquei com medo agora. Ah, mas até que de boa, né, cara? Ah, não sei aqui na ponta. Ah, vou arriscar capotar esse caminhão nada. Velocidade é o bicho. As coisas acontecer, mano, velho. É, aqui agora tem que ser na manhãzinha, né? Aí, rapaziada, já posso ver a bandeirinha ali, ó. A gente tá chegando já no lugar, no localzinho de entrega. A gente já praticamente chegou, né, mano? Não preciso mais pisar tanto, não. Tanta velocidade, não. Ainda são 4 e 8 da manhã, eles estão esperando até 9 horas, né? Possível que daqui para 9 eu não chego lá, né, cara? Tá pertinho. Falta pouco, bem pouquinho. Pensei que não ia dar conta de frear. Cody. Tô chegando, rapaziada. É já que nós pegamos 11 mil pila, hein?
Terminar de chegar aqui na câmerazinha de fora, né, rapaziada? Mano, véi, bora ver onde é que a gente tem que colocar esse caminhão. Bora lá, ó. Então continue. Bora descarregar, cara. Olha lá onde a vaguinha onde a gente tem que colocar ele. Bora lá, mano, velho. Será que eu vou conseguir, molezinha? Será que vai dar muito trabalho, rapaziada? É, já tô com a carreta pro lado errado, né, cara? Se eu jogo ela pro lado que ela tem que ir agora. Eu vou ver se eu uso menos o freio. Eu uso o freio demais, cara. Normalmente, sempre quando eu tô estacionando, eu termino secando o balão. Vocês acreditam numa coisa dessa? Tô na manha. Subindo na empilhadeira. Calma aí, vamos na paciência aqui, rapaziada. Vai dar certo. Pronto, mano, velho. Não ficou bem certinho, né? Nunca fica, né, cara? Nunca fica. E é isso aí, mano, velho. Bora descarregar. Carga descarregada. E aí, mano, véi? Ganhamos aí 11.505. Top demais, cara. Sem nenhuma punição. Recebemos foi bônus, né, mano, véi? Pra dar um continue aqui. Só bora, mano, véi. Rapaziada, é o seguinte, mano, véi. É, eu tô aqui na concessionária da Scania, né? Eu, de lá da onde a gente terminou a entrega. Eu já acessei o mapa e vim na concessionária da Scania. Porque eu tinha esse mod, já usei ele um tempo antes de eu fazer o upgrade no meu PC. Só que rodava travando. E eu vou fazer um teste aqui agora pra ver se vai rodar sem travar, mano, velho. Se rodar sem travar, eu vou tá dirigindo essa 113 aqui agora, hein, a partir de agora. Então eu vou comprar, ela tá custando 41.600, né? É caminhão mod. E eu vou comprar ele agora. Ih, lascou! Eu não tenho vaga de garagem, velho. Se lascou, doidinho! Ah, não, velho. Pera aí, deixa eu ver o que que eu faço. Vem aqui, calma aí. Vou tentar fazer um negócio aqui. Não sei se vai dar, é bom, hein? Ó, eu tô pagando atualmente 11.564 por dia, cara. É grana. Grana até umas horas. Vou pagar aqui. Eu tenho um empréstimo aqui que ele falta ainda 35 prestações. Eu vou pagar ele. Que eu tenho dinheiro suficiente para pagar. Ele vai dar 62.846 conto. E paguei. Beleza? Eu fiquei com 79.681 conto, velho. E o dinheiro que eu tenho aqui não dá para pagar mais nenhum empréstimo, que tá nenhum, né? Porém, minha parcela baixou para 8.676. Só, mano, velho, que eu vou fazer um empréstimo de 100 mil de novo, cara. Vou fazer aqui um empréstimo de 100 mil. Voltei a pagar 11 mil. Só que eu tava com 142 mil. Agora eu tô com 179 mil, cara.
E pra terminar de lascar com tudo, eu vou pegar esse de 50 mil aqui também, ó. Beleza, mano, velho. Agora eu tô com 229 mil. Top, mano, velho. Top. Beleza, mas também, olha só, o banco não me libera mais nada. Eu tô pagando 13.010 por dia, né? É dinheiro, mano, velho, é dinheiro. Não é brincadeira, não. Agora eu vou voltar, ó. Eu vou aqui, ó, na minha garagem. Vou na minha garagem. Aí eu tenho duas garagens. Tem essa daqui que pra mim upar é 180 mil. Porém, essa daqui pra mim upar ela é só 100 mil, cara. Então, eu vou upar essa daqui que é mais barata. 100 mil. Gerou duas vagas. Aí, ó. Garagenzona upada. Topzera, mano, velho. Agora, a gente continua com 129 mil, né, pra poder gastar. Agora eu vou lá na concessionária, concessionária da Scania. Bora visitar a concessionária. E aí, tiozão, eu vou comprar esse daqui. Só que antes eu vou dar uma personalizada nele, pra mim já comprar personalizado. Vou mexer na cor dele. Beleza, mano, véi? O caminhão tá pintado aí, né? Na minha cor preferida, favorita, né? Não é novidade pra ninguém, né, mano, véi? Olha, cara, como ficou da hora assim. Ó. Caraca, velho. Ficou interessante assim, mas não. Pera aí. Clarear um pouquinho mais. Eu acho que esse tom de verde ficou bonito, cara. Eu vou escolher, vou confirmar esse tom de verde aqui mesmo. Deixa eu dar uma olhada no interior dele aqui. No interior dele eu vou acrescentar o GPS. Se esse GPSzinho mesmo, não vou colocar o celular não. Eu acho que eu vou deixar essa buzinazinha aqui. E eu vou deixar essa placazinha aqui, rapaziada, ó, da Mercosul Comercial, azulzinha, né? Acho que eu vou mudar de trás também, deixa eu ver se tem como. Tem, aí, ó, placazinha dianteira e traseira Mercosul Comercial, né, com a faixazinha azul, acho bonito, top demais. E eu vou dar uma olhada aqui em questão de motor, cara. Ele tá com motorzão de 360 cavalos e tem como upar pra 400, cara. Mano, eu vou acrescentar, velho, né, não aumentou muito no preço, não. Deixa eu dar uma olhadinha aqui nas caixas também. A transmissão ele tá com a mais top, né? São 12 velocidades. Aqui o chassi tem 6x4 também, ó. Vamos ver como é que fica. Aí ele tá 6x2, né, cara? Tá 6x2 com a roda, a última roda levantada. É, cara, pra carga pesada é interessante esse aqui, né? 6x4. Ah, vamos, deixa que vai, cara. Vou comprar, hein? Bora efetuar aqui a compra agora. Agora é torcer pro computador dar conta de rodar esse mod, cara. Na moral. Vamos lá, ó. Tem como trocar no meu caminhão, só que eu não vou fazer isso. Vou comprar. Comprei. E eu quero sim, quero dirigir meu caminhão novo. E aí... Eu vou enviar o caminhão atual pra minha... outra garagem. Já vou aproveitar e vou contratar um motorista para dirigir meu caminhão. Beleza, compra efetuada. Aí, moleque doido, se liga. Pô, ficou bonitão esse verde, hein? Falar sério, cara. Olha isso.
Top. Bora ligar a criança. Ligou. Aí sim, mano, velho. É, aquela buzininha de mod não funciona pra ele. Olha isso. Caraca, o ronco do bicho é grande demais. Olha isso. Lindo, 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 lindo. Top demais, cara. Buzinou na ar, ó. Top demais, cara. Ó, a normalzinha. Ó, o trem passando. E a ar. Top, velho. Top, top demais. Antes da gente dar um rolê nele, eu vou contratar logo um motorista aqui. Beleza, aqui estão os motoristas. Vou dar uma olhadinha aqui. É, eu já sei qual motorista que eu vou escolher, rapaziada. Eu vou escolher o Mark aqui, ó. O Mark, ele tem experiência em longa distância. Esse daqui eu não lembro o que é. Esse aqui é eco-direção, né? E a pontuação dele é boa. Então ele parece ser um bom motorista, cara. Vou contratar ele. É, vou contratar ele. Contratei, hein? Agora eu vou escolher aqui o caminhão que ele vai dirigir. Vai dirigir o caminhão que eu estava dirigindo, né, mano? Eu tenho 3 Iveco, cara. Eu comprei o Iveco porque o Iveco é um caminhão barato, né? Pra poder ter 3 motoristas. Agora eu vou ter 4 motoristas. Atualmente eu tô com 84 mil. O dinheiro tá acabando. Será que a gente vai dar conta de pagar o empréstimo? Eita lasqueira. Tomara que eu não quebre, hein? E agora, mano, velho, a gente vai dar um rolê no caminhão. Eu não sei se eu vou fazer uma entrega, mas a gente vai andar com ele um pouquinho. Bora dirigir aqui. Olha isso, cara. Que coisa linda. A gente vai dirigir ele até o localzinho pra gente dormir. Que cena linda, hein, velho? Olha isso. Esperar o sinal abrir. Enquanto espera, a gente fica admirando aqui o caminhão, né, velho? Bicho voa. Pelo menos vazio, né, velho? Você tá doido.
Bora estacionar ele aqui. Caraca, olha esse caminhão aqui, ele é bonito, velho. Olha lá, é um DAF. Caraca, ó. Gostei do estilo dele. Dá aquela desligada. Baixar o freizinho de mão. Desligar os faróis. E, mano, velho, olha lá. É um DAFzão, cara. Ô, bonito, gostei. Quem sabe um dia eu não compro um DAF aí pra mim. Top, topzera, rapaziada. Olha isso. Ó. Se liga. Deixa eu tirar esse negócio aqui. Admirem junto comigo. Ó. Oh. Caraca, velho. Ô, caminhão bonito, velho. Na moral, sou chonado nesse caminhão, cara. É lindo demais. Lindo demais. E é isso aí, rapaziada. Obrigado aí você que assistiu até aqui. Se porventura você não deixou o like ainda, mano, velho, aproveita, deixa o likezão pra dar aquela fortalecida no canal. Valeu pela presença de todos vocês. E se porventura vocês não são inscritos ainda no canal, já aproveita, deixa a inscrição, ativa o sininho, né? E pode deixar um comentário aí o que você achou, beleza? Valeu, falou e fui! Oh, mas fala sério, cara. Ô, caminhão bonito, moço de Deus!